Na cidade de Itambé, na Mata Norte do estado, o número de assassinatos subiu 500% nos últimos 4 anos e a população denuncia um clima de insegurança que não poupa nem o padre da cidade, que foi vítima de um assalto. E nós voltamos falando da escalada da violência no município de Itambé, na Mata Norte do estado, onde eu nasci, por sinal. Os números da violência lá são absurdos. Para você ter uma ideia, os assassinatos cresceram 5 vezes em intervalo de 4 anos apenas. Passou de 6 para 30 nesse período. Já os roubos e furtos aumentaram em mais de 800% em 5 anos. Os moradores dizem que a explicação é a falta de policiais na cidade e a proximidade com a Paraíba, que facilita a fuga dos bandidos. Quem chega em Itambé, na zona da Mata Norte de Pernambuco, a 92 quilômetros do Recife, pode até ter uma falsa impressão. O pequeno município de 300 quilômetros quadrados aparenta tranquilidade, mas na verdade as 36 mil pessoas que vivem aqui estão assustadas. Quando dá mais ou menos umas 17 horas, 18 horas, a gente se tranca, porque o clima é muito tenso. Os números de crimes violentos contra o patrimônio, como roubos e assaltos, dão uma ideia do tamanho dessa violência aqui em Itambé. Em 2012 foram 55, no ano passado 464. Em 5 anos, um aumento de 843%. Nos primeiros 6 meses, já foram registrados 304 roubos e assaltos na cidade. Este cartório foi alvo dos ladrões 4 vezes. O tabelião questiona o número de policiais de Itambé. A gente só tem 3 policiais por dia, para uma população de 36 mil habitantes. A ONU recomenda 1 policial para 250 habitantes. Nós temos 1 policial para 12 mil habitantes. Segundo a população, o fato da cidade ser dividida apenas por uma rua com a cidade de Pedra de Fogo, na Paraíba, favorece a ação dos bandidos. Aqui é misturado, né? O ladrão rouba lá em Pedra de Fogo, corre para Pernambuco. De Pernambuco, corre para Paraíba. Nem o padre de Itambé escapou da violência. Há apenas 9 meses no município, ele foi assaltado na semana passada, quando fazia uma visita a um sítio que vai receber uma procissão. Fomos abordados por 4 pessoas de motos, armados, onde pediram para deitarmos no chão e aí levaram todos os nossos documentos, dinheiro, a carteira, celular e também o automóvel da paróquia. Da paróquia Nossa Senhora do Desterro, né? Outro caso de violência na cidade que chamou atenção foi do estudante Edivaldo da Silva Alves, de 19 anos. Ele morreu depois de levar um tiro de bala de borracha e ser arrastado por policiais militares no dia 17 de março do ano passado. O detalhe é que ele estava em uma manifestação justamente para pedir mais segurança para a cidade. Isso é violência, mataram o rapaz! Fomos até a casa da mãe de Edinaldo, que até hoje ainda não se conformou com a morte do filho. A única coisa que ela pede é justiça. Ela devia estar atrás das grades já, mas nem preso não paga, a vida da pessoa, só quem pode tirar é Jesus. Ele não era um policial, era um assassino. Policial que é policial não vai fazer isso, é um assassino. Mas a gente entrega tudo a Deus, tudinho. Que meu filho, não me esqueço não, é uma dor que não vai acabar nunca. O que esperar, né? De um lugar onde até os policiais matam pessoas inocentes. A justiça ainda não finalizou o processo de julgamento dos policiais que mataram o filho dessa mulher, que chora todos os dias. Agora, a polícia militar de Itambé disse que não pode confirmar quantos PMs trabalham na cidade por causa de estratégia de combate ao crime. Tá certo. A PM disse também que os casos de assassinatos em Itambé diminuíram 57%. E os roubos caíram 14% em comparação ao ano passado. Acontece que os números do ano passado foram tão altos, tão absurdos, foram os mais altos dos últimos tempos. E esses números do ano passado, então, porque foram absurdos, não deveriam servir de parâmetro para justificar a queda da violência. Não caiu, não. Tem que cair mais.